Tive que invocar o Juliette, porque é um jogo muito tenso. Tive que invocar, mano. Deus abençoe, vai dar tudo certo, hein? Rapaziada, é a hora da retomada. Voltar para o G4. O Criciúma ganhou e o Vitória está fora do G4. Mais um pré-jogo aqui no canal, beleza? Vou trazer a escalação, informações da partida. O Vitória caiu para quinto colocado, então precisa ganhar. Está com 25 pontos, tem que ganhar para alcançar 28 pontos. Vai jogar em casa contra o Sampaio Corrêa nesta quarta-feira, às 21h30, no Barradão. Quem puder ir, compareça ao Barradão para apoiar. É um jogo muito importante mesmo, beleza? Um jogo bem... O Vitória bem pressionado, o Léo Condé pressionado. Eu não sou a favor para mandar o Léo Condé embora agora, mas eu acho que ele está errando muito, insistindo em erros. Tem que variar mais o time. Começar a treinar toque de bola ali no meio de campo. Não tá tendo toque de bola na hora de finalizar, tá finalizando muito mal. Então tem que dar uma melhorada, tem que voltar a ser aquele Vitória que estava encantando o Brasil, né? Então fiquem até o final do vídeo, beleza? Deixa o like, se inscreva, comenta bastante, que é muito importante. Vou trazer informações da partida. Dito isso, bora pro vídeo. O Meia GG admite queda de rendimento do Vitória, mas projeta bom resultado contra o Sampaio Corrêa. Lembrando que o Vitória encara o Sampaio Corrêa no Barradão às 21h30. O juiz tocantinense Alisson Sidney Furtado irá comandar a partida entre Vitória versus Sampaio Corrêa. O jogo é válido pela 14ª rodada da Série B. O lateral direito Railan, o meio atacante Mateuzinho e o atacante Léo Gamalho seguem vetados pelo DM e não encaram a equipe do Sampaio Corrêa. Railan está em transição, Mateuzinho lesão no joelho e Gamalho sem ritmo de jogo. Meu Deus! Então é o seguinte, Vitória está pronto para enfrentar o Sampaio Corrêa no Barradão. A escalação tem Lucas Arcanjo no gol, na zaga Camutanga e Wagner Leonardo, na lateral direita Zeca, na esquerda Marcelo, que tem que voltar a jogar bola, no meio de campo Léo Gomes, meu Deus, tá jogando nada, Andrade e Augusto, e no ataque Osvaldo, Ney e Treres. Comenta aí o que vocês pensam sobre essa escalação, se vocês mudariam alguma coisa. Deixa o like, se torne membro. Um abraço, até a próxima e vamos, Leão!